Fala galera, ligado aqui no canal do VSR, chegando para mais um vídeo, o tema do vídeo agora, Real Madrid vs Bayern de Munique 100% na Champions, mas não está tudo bem com os dois times não, hein? vamos falar sobre isso, antes aquele recado para você que se amarra em jogar Fantasy Game, na Champions você tem a chance também de jogar muito Fantasy Game e ainda botar uma bela grana no bolso, estou falando do Rei do Pitaco, Fantasy Game que mais premia no Brasil, e na Champions, toda rodada de Champions tem Fantasy Turbo. É uma modalidade diferente de jogar o seu fantasy, você escolhe quatro jogadores que vão estar em ação na rodada e diz se eles vão fazer mais ou menos de determinada estatística. Se você acertar os quatro, você multiplica por 10 o que você jogar. E também tem outros multiplicadores, se você acertar dois ou se acertar três. Então funciona assim, é rápido, fácil e é um fantasy game resolvido no mesmo dia. Se você quiser jogar, quiser montar o seu time, montar, escolher os seus quatro jogadores, Vai no link que está aqui na descrição e você pode montar o seu time no Rei do Pitaco. Estou gravando esse vídeo logo depois da rodada de terça-feira da Champions e nós temos dois times até aqui com 100% de aproveitamento na competição. Estou falando do Real Madrid e do Bayern de Munique. E eu vou falar mais especificamente desses dois, que foram os times que eu mais acompanhei na rodada. Vou começar falando com o Bayer, do Bayern, que foi o jogo que eu comentei na. HBO Max e na TNT. O Bayern venceu o Galatasaray por 3x1, mas quem não assistiu o jogo pode achar que o jogo foi fácil para o Bayern e tá, vai estar tá completamente enganado. O jogo foi um, um jogo em que o Bayern sofreu o primeiro tempo inteiro, num nível assim que a gente fica até espantado. Quando eu comentei o jogo, falei muito sobre isso no, no jogo. É um daqueles poucos jogos que você vê o Bayern sendo acuado, o Galatasaray jogando na sua casa com o estádio cheio, estádio que faz um barulho danado, torcida jogando junta, é junto. Ela, o, o Galatasaray foi para cima, teve 16 finalizações no primeiro tempo, quatro chances claras de gol, oito finalizações de dentro da área, tomou um a zero num contra-ataque. É isso mesmo. O Bayern no primeiro tempo jogou com, com, é, com contra-ataque. Ele era o time que estava acuado, tentando se livrar do jeito que dava do volume de jogo do, do Galatasaray e saindo no contra-ataque, assim num passe acelerado o Sané conduziu, entrou na área rolou para o Coman a bola passou pelo lateral esquerdo e aí o Coman bateu livre para fazer um a 0 num resultado que até ali era mentirosíssimo o gol saiu com oito minutos tinham sido oito minutos de pressão do time do Galatasaray, e essa pressão durou pelos próximos 30 minutos seguintes, com o Galatasaray é, é, tendo chance o, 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 Ar, o Arcatoglu batendo uma bola de virada e o rash fazendo uma defesa fantástica. Depois o Galatasaray ainda perdeu umas duas ou três oportunidades claras com bola passando com perigo, com bola batendo na parte de fora da trave, até que num lance de uma metida de bola para o Icardi na área, o Kim acabou dando um, um totó no pé do, do Icardi e o hábito deu pênalti. O Icardi cobrou, meu amigo, numa cavadinha nojenta, aquele totózinho por baixo, aquela cavada, para fazer o 1x1. 1 um 1 naquela ocasião era muito barato para o pro, pro Bayern, né? tava muito tranquilo pro o Bayern. No segundo tempo, muita gente, muito torcedor do Bayern reclamando pro o Tuchel fazer mudanças. Ele voltou com o mesmo time. E aí, quem não voltou igual foi o Galatasaray, o, o Bayern já conseguindo se defender melhor com os seus pontas comando um lado e sané do outro voltando mais uma linha abaixo para ajudar leimer e kimmich e aí o time do galatasaray não voltou com a mesma com o mesmo volume com a mesma sede e acabou que foi até teve uma ou outra chance aqui mas conseguiu é, permitiu que o Bayer conseguisse ficar com a bola e aí quando o Bayer foi ficando com a bola foi conseguindo fugir da pressão circulando a bola passou a ter a bola no campo de ataque e aí fatalmente faria é, pela qualidade dos jogadores, da, traria problemas para o Galatasaray e foi o que aconteceu. Numa invertida da esquerda para a direita, a bola chegou é, para o Muziala, ele balançou na frente do marcador, rolou para o meio, para a área. O Harry Kane, que praticamente não tinha tocado na bola, aliás, até a hora que o Kane fez o gol, ele tinha tocado mais com a mão do que com o pé na bola, porque ele tinha tocado duas vezes, sem querer, logicamente, com a, bola, é, com a mão na bola. Mas dessa vez o Musiala achou o Harry Kane, ele ia fazendo o gol de letra, a bola bateu no pé do jogador do, do, do Galatasaray, sobrou para ele, ele empurrou para o gol fazendo o 2 a 1 E logo depois, esse gol o, o, fez o Galatasaray fazer um montão de mudanças, e logo depois, numa jogada em que o Kane foi lançado pelo lado esquerdo, ele rolou para o meio, o Musiala é, cortou para dentro e bateu para fazer 3 a 1 Aí, de fato, o jogo tinha acabado. Mas mais uma vez o, o Bayer com graves problemas para fazer as transições, em especial a transição defensiva. E hoje, com o Laimer voltando a jogar de volante, o Laimer é, e o Kimish tiveram muito perdidos na marcação, especialmente pela faixa central ali. O Torreira ocupou muito bem o espaço e deu muita, é, deu muita sequência às jogadas. O Arcatoglu, que é o, o meia, né, o meia-atacante do, do Galatasaray Fez o que quis por ali com muito espaço. Então, assim, essa transição defensiva e a marcação da frente da área foi um problema para o Bayern, que merecia ter ido para o intervalo perdendo. Não foi. E aí é aquilo que a gente fala, né? Um time como o Bayern para você, se você tem a chance de castigar, castigue, porque é muito difícil esse time ficar vivo e desperdiçar chances. Quando teve a chance, fez 3 a 1 e ganhou. Reparem, o Bahia tem que ter 100% de aproveitamento. O jogo, o primeiro jogo contra o United não foi um bom jogo. Não foi. É, inclusive o 4 a 3 é, parece até que foi mais equilibrado do que foi, mas o começo de jogo do Bahia foi bem ruim. Depois ele contou com a falha do Naná e ele a partir daí, foi, a partir de abrir 2 a 0 foi bem melhor. Contra o Copenhague o Bahia não jogou bem. O Bayern teve suor para ganhar do Copenhague 2x1 de virada, mas beleza. E hoje fez um segundo tempo bom, mas um primeiro tempo muito abaixo. Então assim, a gente sabe que o Bayern do Tuchel tem muita capacidade de progredir, de evoluir, mas até aqui é um, é um Bayern que precisa de muitos ajustes, em especial no momento defensivo. Vamos ver se o Tuchel consegue fazer isso. E no jogo de fundo, no jogo mais importante... O Real Madrid jogava contra o Braga fora de casa e era um jogo complicado. Né? O time do Braga é um, um bom time. É um time que vinha de três vitórias seguidas dentro do futebol português. É, no total, ele dentro do Campeonato Português, no total ele vinha de cinco vitórias seguidas. E o Real teve muitos problemas, em especial no segundo tempo, para conseguir matar o jogo. Fez 1 um a 0 numa bela jogada do Vini. O Vini já tinha é, sido lançado na esquerda, ganho, tinha ganho da marcação rolou para o meio, a zaga cortou, na segunda, numa bola lançada pelo Nath, o Vini dá o jogo de corpo, sai na frente, ganha, na, ganha no um contra um, rola para o meio, o Vinícius, o Rodrigo entra de carrinho e faz o gol. Pareceu até que foi assistência do Vinícius, mas a UEFA não deu assistência do Vinícius, porque o zagueiro, na hora que vem o passe, acho que o zagueiro corta, e o Rodrigo chega fazendo o gol, mas a jogada do Vinícius. E depois, o Real teve muitos problemas para conseguir passar, da pressão do time do Braga. Braga ainda é, foi para cima quando estavam a 0 conseguiu ter a bola em muitos momentos do segundo tempo, até que o, numa outra jogada, essa que começa na direita, com o Rodrigo, vai para o Vini na esquerda, que recolhe, a bola passa um pouco dele, ele recolhe, a marcação fica naquela dúvida, ele rola para trás e o Belli rebate da entrada da área para fazer 2 a 0 Terceiro gol do Bellingham na, na, na Champions, um dos artilheiros, ao lado do Julian Álvares e ao lado do Roylund, do Manchester United, e também do Gabriel Jesus, que fez gol hoje na vitória, o gol da vitória do, do Arsenal por 2x1 sobre Sevilha na Espanha. Então, Bellingham, um dos artilheiros. Depois o Braga diminuiu e ainda pressionou, ainda teve chance para empatar. O Real tem tido muitos problemas de lesão, é verdade, é, mas tem tido muitos problemas para. Conseguir controlar os jogos. É, esse, esse é um fator ali que o, que o Antelote ainda precisa se ajustar. Não tem o militão, não tem, é, em alguns jogos, não tem é, não pode contar com a Laba. A lateral esquerda ainda não tem um dono, ainda tá precisando ver ali quem, quem vai de fato ocupar aquela função, talvez um Mendy para dar um pouco mais de solidez defensiva. É, no miolo ali, ele tem revezado muito. Os seus, o seu trio de meio-campo, né? Entre Tiama que tem sempre jogado, Camavinga, Valverde, Modric, Cross Então, precisando achar ainda. Na, no time dele, o que a gente pode dizer que tá, tá certo ali é o trio de frente, com o encostando, Rodrigo e Vinícius. Mas no momento defensivo, o Real ainda está tendo muitos problemas, e acho que o atlético precisa dar atenção a isso. Em especial. É, quando essa bola é mexida de um lado para o outro, ela, é, quando acontece esse balanço de um lado para o outro, o Real tem tido muitos problemas para se defender. Mas, como de costume, o Real ganhando e o Real se classificando tranquilo, né? ou pavimentando sua classificação de forma tranquila. Foi a nove pontos também. O Napoli ganhou é, fora de casa do Union Berlin por 1 um a 0 foi a seis. Então... O cenário de classificação tranquila do, do Real, né? Vai receber o Braga na próxima rodada, daqui a duas semanas. Uma vitória, bota o, o, o Real em mais uma oitava de final. Os 100% estão aí, são importantes. Muito melhor ter os 100% do que não ter. Mas o Real precisa de ajustes defensivos. Esse, esse é o panorama do vídeo de hoje. Tanto o Bayern quanto o Real estão 100%. Mas ainda tem coisas a fazer. Quero te ouvir, o que você tem a dizer? É, fica, fica de positivo aí no, no jogo do Real o, um, o gol do Rodrigo, que não fazia gol desde a da, da estreia da, da, na temporada, inclusive estava sendo um, um tema lá no, no, na imprensa e na torcida, né? O Rodrigo não fazer gol. O falou: o gol vai sair, saiu o gol do Rodrigo, que jogou bem hoje. E uma partida boa do Vini, né? O Vini jogou muito bem, é, sendo a principal, de novo, a principal, o principal motor. De jogadas do Real, os dois gols do Real saem de jogadas do Vini pela esquerda. E o Real fez 2 a 0 assim. Quero te ouvir. O que você tem a dizer? Viu os jogos? Diz aqui embaixo nos comentários. Resto do ritual: like, se inscreve no canal, copia o link do vídeo, para aí nos seus grupos de WhatsApp Telegram. Se você quiser ou puder, vire membro aqui do canal do ESR, clicando aqui embaixo no Seja Membro ou aqui em cima, no Seja Membro. Beleza? Obrigado demais pela audiência. Valeu! Tchau!